A rainha da música macua. Quero um tipo é puto. Jeremias Lacaja, chefe da localidade. Martins Benjamin, líder comunitário. César Tomé, diretor da escola. Paulino Lourenço, organizador da festa. Modesto Ripoa, conselheiro. Benedito Jacinto, o primeiro secretário. Conhecido como Soman, Antinamo Amuené. Arrolou como Amuené, Ahinivali Arrumu, a rainha Anrihula, a rainha Yamachapo e Rintupi, o fulano da festa de Imputo.